Bem, pessoal, muito obrigado aí pelo carinho de vocês, pela gentileza sempre o Farido vai fazer reverência reverência, reverência porque vocês são pessoas fantásticas extraordinárias que acompanham o Farido uh, aqui no Youtube uh, no Instagram, no Twitter meu muito obrigado continua se inscrevendo, dando positivo dando like pro Faridão, tá certo? Deus no comando sempre não se briga nunca, nunca, nunca com a notícia. Uh, título desse comentário: Ele quer e vai ficar, mas. Ele quer e vai ficar, mas. Ele quer e vai ficar, mas. Estou falando evidentemente de Renato, de Pai Nato, de Deus Nato. Renato uh, já disse, já disse que quer e vai ficar no Grêmio, mas. Antes de mais nada, Gimo, qualidade comprovada, Gimo, qualidade comprovada. Itilux 6 mil produtos, três shows gums, 2 em São Paulo, um em Porto Alegre. KTO.com, brinca, se escreve, se diverte na KTO.com. Ele quer e vai ficar, mas Renato já deixou claro que, independentemente de quem venha a ser o presidente do Grêmio, ele quer. Permanecer no Grêmio em 2023. E ninguém seria insano, insano, insano de não manter Renato, de não manter Painato, de não manter Deus Nato. Mas Renato tem condicional para isso. Seu contrato vai até o último jogo desse campeonato infernal que é a Série B. E aí tem que renovar. Renovar não será problema, já disse Renato. A questão é, o Renato quer a garantia do futuro presidente do Grêmio, que o Grêmio terá, em 2023, na Série A, um time competitivo. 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 Com chances de disputar títulos. De ganhar o gauchão mais uma vez e me seguir mantendo a hegemonia... De brigar pelo título da Copa do Brasil e não ser desmoralizado pelo Mirassol da vida, de brigar no Campeonato Brasileiro por uma Sul-Americana ou uma Libertadores da América, uh, por títulos. Renato tem sede de títulos. Renato gosta de títulos. Tem uns que não gostam, tem uns que se, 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 se satisfazem com muitíssimo pouco. Painato, não. Painato ganhou tudo como jogador, e só lembrando que, como técnico do Grêmio, ele foi campeão da América, campeão da Copa do Brasil, bicampeão da Recopa Sul-Americana e N vezes campeão gaúcho. Renato quer e vai ficar independentemente do presidente. Nenhum presidente vai ter a coragem de dizer: não, não quero, Renato. Já começaria desgraçado o seu mandato. Então, independentemente de quem seja o presidente, eu acho que vai ser o, o Alberto Guerra, o presidente, é a minha opinião, eu acho. Agora, a minha opinião e, e os votos são coisas diferentes, mas eu acho que Alberto Guerra vai ser o presidente do Grêmio. Agora, Renato, que é um time competitivo, e ele tem toda a razão, chega desta ruindade ou de algumas ruindades que o Grêmio tem. Alguns jogadores têm que ficar, evidente que tem que ficar. Kahneman, Jeromel, uh, Lucas Leiva, Lucas Silva, na minha opinião. Uh, mas alguns tem que mandar embora. Acho que tem que renovar com o Diego Souza. Renato quer e vai ficar. Mas quer um time competitivo. Quer a garantia de ter um time competitivo em 2023. Deus no comando sempre e não se briga nunca, nunca com a notícia.